Ela escreveu assim: Caio, minha prima de segundo grau deu à luz a um filho recentemente e que está internado em decorrência de um remédio para a pressão que ela tomava durante a gravidez. Oh, rapaz. Eu queria pedir, Caio, que você pedisse a Deus pelo milagre, sabe? Pela cura dessa criança. Eu também quero pedir para que o Senhor pedisse o milagre da cura para minha gatinha de estimação, Safira, que está entre a vida e a morte, internada na clínica por má formação renal. Obrigado, Caio. Realmente estou precisando. Bom, Jesus disse que o Pai Celeste cuida de pardais, não é? É. Eu te peço, Pai Celeste, que cuidas de pardais. A Escritura está cheia do teu cuidado com os leõezinhos, com as cabras montezinhas, com os monstros marinhos. Tu dás de comer a tua criação, alimentas a todos. Eu te peço pela Safira, que é tão querida desse amigo, e tu conheces o coração dele. E eu não tenho nenhum problema de te pedir pela Safira. Tu cuidas de mim, tu cuidas da Safira também. Põe a tua mão sobre ela, Jesus. E eu te rogo pela prima dele, no hospital, correndo o risco de deixar um filhinho para trás, que já nasce com uma fragilidade decorrente de remédios tomados indevidamente na gravidez, ou o que ela tomou porque não tinha como não tomar por causa da pressão altíssima. Eu peço por ela, por essa comorbidade da pressão que já a coloca numa situação tão difícil, e por qualquer coisa que tenha acontecido. Põe a tua mão sobre ela e tira-a desse estado. Eu não tenho que gritar, tu me ouves, tu sabes. Eu posso cochichar em favor dela, e a minha voz é ouvida no alto. Põe a mão sobre ela e cura-a, eu te imploro, em nome de Jesus. Amém e amém. Deus te abençoe, meu filho. Fica na paz do Senhor, fica na graça de Deus e prossegue, dê notícias, tá bom? Dê notícias.